vocês a cobertura completa do lançamento do Galaxy S8 Unbox Your Phone na Samsung. Agradecemos também a presença do presidente da Samsung América Latina, senhor Pedro Kim, que veio nos prestigiar essa noite. Super confortável na sua mão. Outro diferencial é a proporção da tela do S8, que tem um tamanho intermediário entre as telas de cinema e de TV. Com 500 mil de pixels extras, é a maior tela para smartphone da categoria. Para tornar isso ainda mais real, desenvolvemos um acessório que transforma o seu Galaxy S8 em um computador. Do meu S8, eu fiquei muito impressionada, muito encantada. Mas para apresentar um novo jeito de explorar o mundo, um mundo onde as barreiras não nos definem mais. Nós da Samsung acreditamos pela busca incansável e pela inovação. You got my bad last night, please lie.
Além da combinação de design impecável, da tecnologia revolucionária e de ser um smartphone com assinatura Samsung, o Galaxy S8, acima de tudo, é lindo. Tanto o S8 quanto o S8 Plus contam com três opções de cores exclusivas que combinam com qualquer estilo: o ametista, o preto e o prata. Nas lojas em todo o Brasil, a partir do dia 12 de maio. Câmera praticamente, né? A imagem da câmera é melhor do que a imagem normal daqui.
extremamente leve também. Agora estamos com os dois aqui. Esse daqui é o Plus, o primeiro que eu estava mostrando para vocês. Esse daqui é o S8 normal. A lateral desse daqui é diferente, né? Uma lateral mais metálica, esse daqui é preto. Ambos, né, são demais, a tela dos dois são ótimas. Esse daqui é ótimo para jogar, né, também, pelo tamanho dele. E fora que ele é comprido, né, ele é mais comprido do que os smartphones normais. É realmente uma tela de cinema com um smartphone de última geração, com ótimos recursos e extremamente rápido. Testamos muita coisa então no evento da Samsung, e o Galaxy S8 e todos os seus acessórios, os gadgets que acompanham eles são muito bons mesmo. Transformar um smartphone em um computador, o Gear VR com o novo controle dele é muito show também. Ele lembra um pouquinho o Steam Controller até, que ele é touch e você pode apertar também, tem poucos botões, mas já é o suficiente, é super intuitivo, muito bom mesmo. Agora a tela do S8 é o destaque principal, né, e todos os seus recursos também. E a nova câmera, né, a Gear 360, que filma com uma qualidade muito boa mesmo e é muito pequena. A gente vai ficando por aqui, então, se você gostou dessa cobertura, deixa aí o seu gostei, seu favorito, se inscreva no canal, então, para acompanhar os próximos vídeos. E não deixe de compartilhar esse vídeo para os seus amigos conhecerem as novidades da Samsung também. É isso aí, galera. Até a próxima!